Exemplo aí o Jaiminho, né, que hoje está se destacando bastante, né? Você conhece ele desde criança, Jaiminho, né? Você estava contando para a gente. Jaiminho, quando começou a tirar, ele era júnior, eu já tirava, ele era júnior, acho que ele tinha uns 15 anos, 16 anos, quando eu conheci o Jaiminho. Ele atirava na categoria júnior, né? E hoje é esse monstro aí que papa troféus aí, é uma pessoa extremamente de boa, humilde, sempre o pai dele também, o Jaime Saldanha, lá de São Paulo, duas pessoas fantásticas que aí viramos amigos. E o Jaiminho, desde pequenininho, a gente tava junto lá. O Iranil Júnior, também de Curitiba, pai dele só deixava ele ir para as provas de tiro porque eu ia junto, né? Então, desde 12 anos, 13 anos, ele ia para as provas de tiro, e aí também virou aí um excelente atirador, que também a nível mundial se destacou e assim por diante. Então, o bacana, né, do esporte do tiro no Brasil foi justamente isso, porque uma pessoa conhecia com a outra, ajudava, dava uma dica, ó, eu consegui isso aqui, essa técnica de treinamento ajudou, deu certo, não deu certo, e isso foi fazendo com que o nível de todo mundo acabasse melhorando, né? Os campeonatos brasileiros cada vez de nível maior, né? Eu sinto um pouquinho de saudade de alguns campeonatos brasileiros das antigas, onde a gente ia, ficava lá 4, 5 dias e disputava um brasileiro em 4, 5 dias. Hoje fica mais difícil porque eles são etapas em estados diferentes, em lugares diferentes, que às vezes acaba dificultando um pouquinho para quem trabalha, principalmente no final de semana como nós, né? Que acabamos fazendo nossos cursos aqui, a grande maioria dos finais de semana. Mas o nível, com certeza, muito maior hoje em dia, né? Se profissionalizou bastante o tiro, equipamentos de ponta que hoje a gente tem acesso. Então, é bacana. Mas o pessoal fica esperto, porque a gente, quando vai atirar, a gente dá ainda um caldozinho. Dá trabalho, né? Dá Dá um pouquinho. bastante trabalho.